Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam as boas novas. É muito bom ter sua companhia e a sua audiência em mais um Boas Novas no ar. Também teremos hoje um programa bastante diferente, bastante especial, com muitas matérias, falando de testemunhos, de coisas que a Boas Novas tem feito na casa dos semeadores. Mas antes disso, a gente tem que ir na nossa central de semeadores. Você sabe que a Boas Novas é sustentada por você. Telespectador, você que assiste a Rede Boas Novas, você que gosta da programação, liga e contribui. A Boas Novas é sustentada por contribuições de pessoas que estão agora nos assistindo. Se você quiser ver melhorias, uma expansão e um crescimento, também torne-se um semeador da Rede Boas Novas. Eu vou para a Central de Semeadores, o call center, que é o local onde recebe a sua ligação, falar com o Ronaldo, que está à frente ali da Central, onde conversa através do WhatsApp, atende seu telefone, lhe responde por e-mail e mantém a nossa casa de força da Rede Boas Novas, onde a gente tem o vapor que faz andar toda essa maquinária que vai ao ar todo dia, levando uma palavra, um programa novo para a sua casa. Ronaldo, é com você, como é que está a movimentação nesse nosso Boas Novas no ar? André, que bom estar mais uma vez juntos aqui no nosso Boas Novas no ar. E é muito bom ter a sua companhia, a companhia dos nossos telespectadores, dos semeadores da Boas Novas, participando conosco. E olha que coisa bacana aqui, André. Lá de Macaé, aqui do norte do Rio de Janeiro, o Joel Carlos de Oliveira, ele já foi semeador da Boas Novas, certo? Mas por um problema ali na sua vida pessoal, ele parou um pouco de semear, está pedindo oração porque ele quer voltar a semear na Boas Novas. Então, eu queria convocar todos os telespectadores, todos os semeadores, a orarem pela vida do Joel Carlos para poder Deus abençoar, tirar ali todo o problema que ele está passando e ele voltar a semear na Boas Novas. Isso é muito importante, tá bom? Deus abençoe, Joel Carlos. Deus vai te honrar, tá bom, meu irmão? E também o Júlio César Barros Farias, do Rio de Janeiro, aqui da Zona Oeste do Rio. Eles assistem a Boas Novas pelo Canal 42, se tornando um semeador com R$50. Olha que coisa boa, que atitude de fé. Deus abençoe, tá bom, Júlio César? Enquanto o pessoal está tudo falando aí de crise, de dificuldade, o Júlio César está semeando na Boas Novas. E porque você semeia na Boas Novas, sabe o que acontece? Muitas vidas são abençoadas, são edificadas. Você que acompanha Boas Novas nesses 23 anos, já viu que muita coisa mudou, né? Muita programação nova, vai sendo aperfeiçoado, tá certo? Muita coisa que vai edificando, muito conteúdo edificante para sua família, para você. Então, vamos em frente nesse projeto. Ligue, participe, mande um zap para a gente, manda um e-mail, entra diretamente no site da Boas Novas, faz a sua doação. Você que já é semeador mensal, pode também fazer uma doação especial para Boas Novas, não tem problema, tá certo? É bem-vindo. Deus te abençoe, tá bom? Então, ligue, participe, vem semear conosco. Estamos aí 24 horas atendendo o seu telefonema, atendendo o seu zap, tá certo? Temos um portal de voz. Se um atendente não falar com você ao vivo naquele momento, você deixa a sua mensagem, deixa ali a sua sugestão. Você que quer semear os seus dados, suas informações, principalmente o seu telefone, fale bem devagar ali, calminho, tá certo? Às vezes alguém fala muito rápido, a gente não consegue compreender, né? Mas a gente fica sempre naquela esperança de que vai poder atender você, todos que estão ligando pra gente, para poder você participar desse grande projeto de fé, tá certo? André, a gente vai continuar aqui atendendo a ligação do pessoal, atendendo o zap, lendo os e-mails também, tá bom? Durante todo esse programa Boas Novas no ar e durante toda essa semana, trazendo essas participações que são muito importantes para nós e para animar o pessoal que está em casa. É com você, André. Tá certo, parabéns, obrigado, boas instruções mesmo, ele falou tudo. Durante todo o programa você pode entrar em contato aqui conosco. Eu vou para um rápido intervalo e daqui a pouco a gente volta para ver algumas matérias de semeadores, de testemunhos de vidas que foram transformadas através da programação da Rede Boas Novas. A gente volta já já. De volta com Boas Novas no ar, eu quero mostrar para você um vídeo muito especial de dois semeadores, o José e a Eunice. É um vídeo um pouco longo, vai ser esse bloco inteiro, mas vai tocar o seu coração. São pessoas muito especiais e olha como Deus levanta pessoas de todo
lugar do mundo, de todas as maneiras, para semear na Rede Boas Novas. Esse talvez seria a pessoa menos provável que nós poderíamos pensar que seria um semeador, mas é um semeador da Rede Boas Novas. Espero que toque e te inspire a se tornar também um semeador da Rede Boas Novas. Veja só o vídeo. Eu sou pernambucano da cidade de Gravatá, próximo à cidade de Caruaru. Eu vim para o Rio no meado de 1942. Eu cheguei aqui e comecei a trabalhar como entregador no centro da cidade do Rio de Janeiro. Eu conheci Dona Eunice, ainda muito jovem. Eu era encarregado de uma seção numa fábrica de carroceria. E ela passou a trabalhar comigo como costureira. E foi aí que eu conheci a Dona Eunice. E logo depois me senti namorado por ela. Então eu mandei dar-lhe as contas para que nós pudéssemos casar. E assim foi, e nós casamos. Eu descobri as Boas Novas. Um irmão veio na minha casa e perguntou, escuta, você escuta, ouve, vê a Boas Novas? Eu disse, Boas Novas, o que é que é? Boas Novas, a TV Boas Novas, programa só evangélico? Eu digo, não, liga então, que eu moro perto de você, deve ser o canal 42. E minha neta chegando aqui, eu pedi para ela botar no televisão o canal 42 e a gente vê e ouve até hoje. O que eu vejo melhor na Boas Novas é aqueles cultos daquelas igrejas antigas, que eu sou muito conservador. Aquelas igrejas quando faz aquelas festas de aniversário de Manaus, aquelas águas, aqueles rios. Aquilo eu fico muito alegre com aquilo, aquela luta dos irmãos naqueles lugares difíceis, animais, cobras. E aquilo eu gosto muito. É o que mais me deixa feliz quando eu vejo, especialmente o nosso pastor da Boas Novas, né, o Samuel Jonas. Câmara. Né? Eu gosto muito de ajudar. Diz a palavra de Deus que é melhor dar do que receber. E é dando que se recebe. E eu gosto muito de ajudar. Quando me fizeram um apelo pela televisão, pela Boas Novas, seja um semeador, e eu tive prazer de semear. Primeiro foi a minha esposa, depois eu. Rebeca, havendo semeadores, havendo quem ajude, ela vai ter força de ficar sempre no ar, transmitindo, né? Transmitindo a mensagem, a palavra de Deus, as coisas boas, né? Porque ela se apagando. Nós não temos mais o que presta na televisão, sinceramente. Não tem. Então a gente tem que ter uma coisa boa na televisão para a gente ver, né? E a gente só pode encontrar na Boas Novas. Fui um garoto que aos 15 anos de idade eu não lia nem escrevia, não sabia, era um analfabeto. Nasci, como disse, numa cidade pobre e pequena, numa beira de rio. Nunca pensei chegar ao que eu cheguei. Mas eu tenho para mim que Deus, já nessa época, Ele olhava para mim e cuidava de mim. Com 15 anos eu me registrei, 15 anos analfabético, e fui para Recife, a cidade de Recife. Com 18 incompleto, eu vim para o Rio de Janeiro. Em 42, em plena guerra, cheguei aqui. Mas sempre eu tinha Deus no meu coração, Jesus Cristo, porque quando eu, em Gravatá, eu fui acometido de uma febre tifo, fui levado para Caruaru, numa cidade onde o Evangelho estava novo, com toda a força, e eu me ajoelhei com 4 aninhos num banquinho daqueles que cada um chegava com um pedaço de tábua e emendava.
Então, eu ali me apaixonei por Jesus. Com 15 anos que eu fui para Recife, e com 18 cheguei aqui, incompleto, eu ainda não tinha aceitado a Jesus Cristo. Mas quando terminou a guerra, que minha mãe chegou de Recife, membro da igreja de Casa Amarela, e me convidou para eu ir à igreja. Me convidava sempre, eu nunca tinha oportunidade de ir. Mas uma noite feliz que eu até hoje, parece que foi ontem, eu cheguei na igreja de Madureira, João Vicente VII, era um tipo, não era igreja, era um tipo loja. Ficava a igreja no centro, o circo de um lado e o cinema do outro. Eu deixei minha mãe na porta da igreja e disse: mãe, quando terminar eu venho. Gostaria de ir. A minha intenção era ir ou no cinema ou no circo. Mas me seguraram ali pelo braço: não, o senhor assiste e tal. Eu sentei lá e comecei a ouvir aqueles louvores. Quando o coral levantou e cantou um dos primeiros hinos, aquilo entrou dentro da minha alma, que eu praticamente eu senti que eu nasci de novo. E já estava pedindo a Deus que encerrasse aquele trabalho, que eu queria aceitar Jesus. E foi naquela noite que eu lembro até hoje. Jesus Cristo invadiu a minha alma e eu senti tanta alegria. Já saí da igreja ali, jogando cigarro fora, aquelas coisas. E realmente eu nasci de novo. Chegou no dia seguinte, quando eu acordei para o trabalho, parecia uma criança, faz com as perninhas para cima, parece que tinha nascido naquela hora. Eu me lembro até hoje, isso foi a coisa que me marca até hoje. E agradeço tanto a Deus por Ele ter escolhido a mim. Hoje eu sou feliz. Muito feliz mesmo. História linda, não é verdade? Quantas histórias, Deus, quantas pessoas têm histórias por trás, quantos semeadores têm uma história linda como a do João. Olha, foi um prazer a gente ver isso de novo e até compartilhar. A Rede Boas Novas, ela existe por causa disso. Quando Deus, eu já falei isso por várias vezes e a repetição é boa porque ela é didática para você lembrar e decorar. Quando o pastor chamou Samuel, antes de fazer a Rede Boas Novas, chegou a um vilarejo, uma cidade chamada Ipixuna, ele encontrou um homem fugitivo da polícia que pretendia se entregar. E ele falou: pastor, eu quero uma câmera. Só que o local não tinha nem luz elétrica. Ele falou: mas por que você quer uma câmera? Ele falou: porque aqui eu cheguei, aceitei a Jesus, a minha vida foi restaurada. E eu casei e tenho duas filhinhas. Eu queria mostrar um pouco da minha família para os meus parentes que estão lá no meu estado, porque eu pretendo me entregar, prestar contas e ficar quites com a justiça e ter uma vida livre, sem peso. Mas eu quero mostrar o que Deus fez na minha vida. Nesse momento, o Espírito Santo falou ao coração do pastor Samuel, falou: é isso que eu quero uma rede de televisão que mostre a minha família, a minha noiva para todo o Brasil. E é exatamente isso que nós estamos fazendo agora. Histórias de lindas, de testemunhos como a do nosso irmão João, a gente pode ter o prazer de mostrar para todo o Brasil. Queremos continuar fazendo isso com mais pessoas ainda. Torne-se um semeador. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. Vamos ver e ouvir
mais histórias de semeadores, é muito bonito, a gente fica fortalecido e alegre em ver aquilo que Deus fez na vida das pessoas através da Rede Boas Novas e como as vidas são restauradas. A gente vai ver agora o Fernando e sua esposa, também são semeadores da Rede Boas Novas e tem um lindo testemunho, veja só. Sou o Fernando Oliveira, essa aqui é minha esposa, Maria Cristina da Silva Oliveira, né? E nós pertencemos à Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Bairro Amazonas. Eu conheci a Boas Novas através da televisão, quando eu estava orando a Deus, pedindo a Deus que fosse, né? Que surgisse uma rede de televisão evangélica para poder assistir, porque eu não queria assistir outros programas, né? E queria ver alguma coisa que falasse da palavra de Deus, que tivesse entretenimento, alguma coisa que eu me sentisse bem, sentindo a presença de Deus dentro da minha casa. Eu acho importante semear na Boas Novas, porque a Boas Novas é um projeto de Deus, né? Para a salvação de almas, né? E edificações de vida. E também de entretenimento, para que a gente possa, né, estar sempre em contato, né, através de estar sempre assim, em contato com coisas que edificam as nossas vidas e que, do mundo evangélico, do povo evangélico. Os programas que eu mais gosto são Antenados. Eu gosto daqueles programas que tem também de culinária, de das Boas Novas, de entrevistas. As entrevistas eu gosto muito, né, sobre atualidades. Eu gosto de assistir a reportagem que faz na parte da tarde. Eu assisto também Antenados, gosto também de Cabeça para Cima, assistir. E assim que eu tenho oportunidade, quando me sobra tempo do trabalho, eu sempre ligo, procuro ver a programação da Boas Novas para o que me completa, para eu sentir abastecido espiritualmente. A paz do Senhor Jesus. O meu nome é Fernando Oliveira. Sou presbítero na Igreja Assembleia de Deus em Bairro Amazonas. O meu pastor é pastor Antônio Paulo Antunes. Eu me sinto honrado por Deus de ter sido escolhido por Deus para ser um semeador para a rede Boas Novas. Devido ao meu pouco tempo para pregar o Evangelho, senti a necessidade de contribuir para que a Palavra de Deus fosse pregada mais amplamente, através da rede Boas Novas, pois essa rede foi um projeto nascido no coração de Deus para a salvação e edificação das nossas famílias, através da Palavra de Deus. Por isso, oramos para que o Senhor Jesus envie mais semeadores para esta seara, para que naquele grande dia não nos apresentemos diante do Senhor de mãos vazias. Visita da Boas Novas ao nosso irmão Fernando, e quero já aproveitar, ele é presbítero da igreja do pastor Toninho, no bairro Amazonas, aqui em Campo Grande, no Rio de Janeiro. Um grande abraço ao pastor Toninho, que também tem programa na Rede Boas Novas. Agora vamos assistir o vídeo da Olga Silva, veja só. Hoje nós vamos à cidade de Boa Vista, no estado de Roraima, conhecer a história e o testemunho da irmã Olga Silva. Uma vida de lutas, mas também de muitas vitórias. Foi 20 anos que eu passei, né, com meu marido, e aí ele resolveu sair de casa. Quando ele resolveu sair de casa, eu fiquei muito para baixo, porque 20 anos não é 20 dias. E eu fiquei muito desesperada e eu pensei, isso aí me resta agora, é tirar minha vida. Pensei isso mesmo. Aí eu levantei, no que eu levantei, eu fui para a televisão. Eu liguei a televisão, a 47, a pastora Raquel. E aí ela falou assim, irmã, esse ferrolho velho enferrujado, tu tem que jogar no mato, tu tem que procurar agora uma vida nova. E aquilo me fortaleceu muito. Eu digo, isso é para mim. E
que desde esse dia eu comecei a assistir a televisão. E aí eu liguei para lá, né, que eu queria ser uma semeadora. E rapidamente eles me atenderam e graças a Deus eu comecei a semear. Desse dia para cá, só bênção. E mudou na sua vida depois que a senhora tornou semeadora da Boas Novas? Ah, pastor, mudou muita coisa. Em primeiro lugar, né, eu saí assim, do fundo do poço. Eu, graças a Deus, eu tenho sido fiel. Todo mês eu pago meu carnezinho, meu boletim. Já está terminando, eu tenho que pedir outro. Né? Em nome de Jesus. Isso tem sido uma bênção na minha vida. Pelo menos tem me dado força para me vencer as tribulações. Porque só Deus para na minha vida. Quero agradecer o pastor Samuel, a pastora Rebeca, a pastora Raquel. Todas as pastoras, elas têm me dado, assim, muita força. Aí parou um carro aqui na frente, lá onde saiu aquele moço, saiu aquela senhora. E eu fiquei olhando, Senhor, quem é esse pessoal? O que mais me emocionou foi que o pastor Carlos não quis saber quem era Olga. Se eu era o quê? Se eu era uma pessoa afastada, me deu a mão, mas sua esposa, conversou comigo, não quis saber quem eu era. Com a ajuda dele e de Deus, hoje eu voltei para a igreja e estou na Boa Nova e estou muito feliz. Não tenho palavras para te agradecer, Senhor. Obrigada. Obrigada por tudo que tu tens feito, Pai, na minha vida, na vida da minha família. Por ter me dado força para vencer todas as tribulações. A irmã Olga hoje tem uma pequena sorveteria. Com o dinheiro, ela já mobiliou a sua casa, é semeadora da Boas Novas e mantém a sua família. Parabéns, irmã Olga, todos os colaboradores da Rede Boas Novas pelo Brasil. Que vídeo tocante. Olha, que Deus continue te abençoando. Estamos chegando ao final desse Boas Novas no ar, mas de segunda a sexta, no mesmo horário, temos um encontro marcado, tá bom? Deus te abençoe e até o próximo Boas Novas no ar. Tchau, tchau.